Muito bem, meus amigos do Batera Clube, aqui quem fala é Matt Toffer e hoje eu tô aqui com essa belezura da Power by Torelli, que é uma caixa 14x8 de steel, né, de aço, casco de aço. Ela tem essas canoas super elegantes aqui, que são as tublugs, né? Uma canoa que é um charme puro por si só, né? E uma coisa que eu já adorei de cara nessa caixa são as travas de afinação, né? Pra quem curte pegar pesado, realmente usar o rimshot, é natural que os parafusinhos vão soltando ao longo do show, né? Ou da gravação. E com essa trava de afinação, cara, depois que travou aqui, não se mexe. Segurança total, eu adorei, é um recurso realmente muito útil para quem toca pesado. Vamos lá. Esteira de 30 fios. Essa esteira aqui encorpa muito o som da caixa, uma esteira que ficou ótima nas gravações. E uma coisa que essa caixa revisitou, né? Eu achei que é um instrumento super útil, principalmente no estúdio, mas nos shows, que é o abafador interno. Aqui consegue regular ele rapidamente, como a gente já mostrou na sonoridade aí nos vídeos. Esse abafador tu consegue regular no meio de uma música. Opa, tá precisando matar aquela sobrinha? Só vem aqui rapidinho, tá resolvido. Ele é super útil e a gente pode ter vários timbres de caixa, né? Uma caixa muito, realmente muito versátil, né? Automático de ação lateral. Super eficiente, simples, prático, mas realmente muito preciso, né? E uma coisa muito legal aqui para quem toca pesado, né? Que é aro de 2.3mm, né? Esse aro aqui para quem toca com rimshot, ele dá um super poder no som da caixa. E o som de side stick é realmente maravilhoso. Vem aquele estalo de baqueta, ele fica bem presente para gravar, maravilhoso. Aqui no Load, onde a gente tá gravando esses vídeos, a gente teve a oportunidade de fazer alguns testes, né? E ela se mostrou assim, ó, pau pra toda obra. Uma caixa super versátil, super resistente, elegante. Então, fiquem com essa ideia na cabeça. Power by Torelli, 14x8, Steel Shell. Valeu, Batera Clube. Keep on rock!